pararara! Tamo de volta. Aí, na quinta tava marcado o churrasco, mas tava um time. Tá não, a gente tinha marcado um ponto. Lábio Conceição. Tamo de volta. Achei que ficou caro. Vamos lá. Vai bater pro gol, é pra fora! Houve mudança, entrou o Tita, saiu o Renato Machado. Lá viu Conceição, Neymar, o homem tá jogando muito. Olha o Luiz Fernando, foi bem Luiz Fernando, foi bem. Vai bater pro gol. Valeu, valeu. A atuação do Neymar tá sensacional. Tá aí Roberto Dinamite? Não, é o Dinamite? Sim, é o Dinamite, sim. Vai, Dinamite. Neymar. De novo! Ei, Luiz Fernando, hoje o Neymar vai te dar trabalho, hein, Luiz Fernando. Neymar tá te dando trabalho. Neymar. Fez dois o Neymar. O Mazinho tá vendo, o Mazinho tá impressionado que o Neymar vai jogar com ele na Seleção Brasileira do Povo. Que vai jogar depois do campeonato. Vou fazer. Tu tá da seleção, hein, Mazinho? Seleção Brasileira. Flávio Conceição, Leomiro, Andrade. E olha ele, olha ele. Menino Ney! Tá jogando muito. A bola sai, tiro de meta. Time do Rosário Central. Valdir Pérez, que tava jogando de centroavante, virou que é meio campo. Virou jogando mais de volante. Ele trocou de posição com o Godinho. Né? Tá, não tá fácil pro São Lourenço. Ed Irvine, quer dizer, não tá fácil pro Rosário Central, desculpe, troquei tudo. São Lourenço tá vencendo, o Rosário Central tá perdendo, não tá fácil para o Rosário Central. Tá difícil pro Rosário Central o jogo de hoje. Roberto Dinamite, o São Lourenço tá vencendo 2-0, desculpa a minha falha. Olha o Neymar de novo,